No pronunciamento para rebater o ex-ministro Sérgio Moro, na semana passada, o presidente Jair Bolsonaro anunciou supostas medidas de economia no Palácio da Alvorada e disse que seu cartão corporativo está zerado. Mas a verdade é que as despesas sigilosas do presidente tiveram aumento de 34% em relação ao seu antecessor, Michel Temer, e de 12% numa comparação com o último ano da ex-presidente Dilma Rousseff, em 2015. Nos primeiros 12 meses de mandato, as despesas sigilosas de Bolsonaro somaram 7,5 milhões. Temer gastou 5,6 milhões em 2018 e Dilma teve despesas de 6,7 milhões em 2015. Todos os valores foram atualizados pela inflação do período. Como as despesas pagas em janeiro de 2019, na verdade, foram feitas em dezembro de 2018, no governo Temer, portanto, elas não foram incluídas nas despesas de Bolsonaro. As despesas começaram modestas no governo Bolsonaro. Ficaram em 364 mil em março e em 420 mil em abril. Mas depois foram crescendo, até chegar a R$ 830 mil em novembro e R$ 970 mil em dezembro. As maiores despesas acontecem em viagens nacionais ou internacionais, principalmente com hotel, restaurante para os assessores e dezenas de seguranças, como mostram os gastos de ex-presidentes. O limite de compras para despesas de caráter excepcional, pagas com os cartões corporativos, é de R$ 17.600. Porém, para as atividades da Presidência da República, esse valor pode ser superado. Não tem limite. Entre as despesas sigilosas de Bolsonaro, 108 superaram os R$ 17.600. 14 pagamentos ficaram acima de R$ 50.000. O maior deles alcançou R$ 97.000. No caso de Temer, apenas 46 compras superaram os R$ 17.600. 5 ficaram acima de R$ 50.000. Mas o teto foi mais elevado, R$ 109.000. Os números foram semelhantes no governo Dilma, em 2015. O limite foi superado em 51 casos. 7 ficaram acima de R$ 50.000 e o teto ficou em R$ 70.000. Bolsonaro afirmou na semana passada ter preocupação com a coisa pública e que busca dar exemplo. Disse ainda que nos dois últimos anos como deputado, gastou metade da cota parlamentar, aquela que paga passagens aéreas, combustível, alimentação, aluguel. Mas não contou que, de 1995 a 2018, recebeu R$ 1.800.000 em salários extras, mais R$ 2.400.000 em auxílio moradia, como mostrou o blog em março do ano passado. Em 10 anos, ele usou 4 milhões da cota parlamentar. Ou seja, sempre usufruiu de mordomias e privilégios parlamentares. No seu pronunciamento, Bolsonaro finalmente reconheceu que, além do seu cartão pessoal, há mais dois cartões corporativos usados nas despesas as mais variadas, disse ele, incluindo despesas com segurança e despesas normais da casa. Mas contou que desligou o aquecedor da piscina olímpica e modificou o cardápio do Palácio da Alvorada. É obrigação da minha parte, afirmou. Esses dois cartões citados pelo presidente são usados por servidores da Secretaria de Administração da Presidência. Pagam todos os custos de viagem, do Alvorada e despesas pessoais do presidente e de seus familiares. O presidente chegou a anunciar que mostraria o extrato do seu cartão corporativo em agosto do ano passado. No pronunciamento da semana passada, ele se gabou da suposta economia ao falar do seu cartão pessoal. Eu posso sacar até R$ 24.000 e gastar no que eu bem entender, sem prestação de contas, disse o presidente. Mas ele falou que até agora não gastou nada, zero, e disse, isso é obrigação minha. Mas o presidente não cogitou quebrar o sigilo das despesas de supermercado, açougue, hospedagem, alimentação nas viagens, pagas com os outros dois cartões. As despesas do presidente e dos seus familiares, pagas com cartões corporativos, ficam em sigilo até o final do mandato, como está previsto na Lei de Acesso à Informação. Mas o blog conseguiu acesso aos gastos da família Bolsonaro quando ele estava hospedado na Granja do Torto, após a eleição de 2018 e antes da sua posse como presidente. As despesas entraram nas prestações de contas de Temer, que ainda era o presidente. A maior parte dos gastos foi feita com almoços e jantares para o presidente e a sua equipe de transição, no Torto e no Centro Cultural Banco do Brasil. Em 19 de dezembro, foi servido um jantar para 40 pessoas na residência oficial do presidente eleito. Mas também houve compras de picanha, filé mignon, filé de salmão para atender a cozinha da residência oficial. Houve até chá de panela pago com dinheiro público. Os salários extras que Bolsonaro recebeu,
juntamente com os demais deputados, eram aquelas ajudas de custo, pagas no início e no final do ano, supostamente para cobrir despesa de transporte. Quando havia convocação extraordinária do Congresso Nacional, em janeiro ou julho, os deputados recebiam mais 2 salários extras em apenas um mês. Bolsonaro chegou a receber 6 ajudas de custo em 1996 e 1997, sem contar o 13º salário. Em 24 anos, ele recebeu 62 salários extras. A partir de 2013, a ajuda de custo passou a ser paga apenas no início e no final do mandato, a cada 4 anos, portanto, para cobrir despesas com transporte e mudança. Passou a ser chamada de auxílio mudança. Mas para os parlamentares reeleitos, o caso de Bolsonaro, não havia mudança. Ainda assim, recebiam ajuda. Além disso, todos os parlamentares recebem apartamento funcional mobiliado ou moram em hotéis. Não há mudança para ninguém. Bolsonaro recebeu um total de 271 parcelas de auxílio moradia durante 22 anos e meio. São R$ 2.350.000 em valores atualizados pela inflação. Apenas em abril de 2018, ele deixou de receber o auxílio moradia, optando por morar em apartamento funcional. Isso aconteceu depois que o jornal Folha de São Paulo descobriu, em janeiro daquele ano, que Bolsonaro recebia auxílio moradia mesmo tendo apartamento próprio em Brasília, desde janeiro de 2001. Considerando os pagamentos feitos desde aquela data, dá um total de R$ 1.700.000. O repórter da Folha perguntou a Bolsonaro, naquela época, para que servia o auxílio, já que ele tinha imóvel próprio. Ele respondeu: para comer gente. Se você gostou dessa matéria, continue enviando comentários, críticas e, principalmente, sugestões para os próximos vídeos. Siga o meu conteúdo no Twitter e assine grátis a minha newsletter na Gazeta do Povo. Até mais!